Então, um simples acorde maior, é necessário que a gente conheça a sonoridade desse acorde. Vamos lá, temos um acorde de Mi bemol. Tá? Então, a gente já relaciona um acorde maior com a sua respectiva escala maior. O tom básico desse acorde, Mi bemol, Sol, Si bemol, Ré, né? Em tétrade, com essas 4 notas, o som básico. E a gente relaciona, como eu falei, a sua escala maior. Então, a escala de Mi bemol maior. E aí a gente precisa conhecer cada um desses graus para a gente saber como soa cada um deles. Internalizar como é que soa uma nona, como é que soa a 11ª, como é que soa uma sexta desse acorde. E aí a minha sugestão é deixar o som do acorde numa harmonia, pedalzão mesmo assim, e você ir passeando com essas notas da escala maior mesmo sobre esse som estático. Beleza? Esse é o acorde de Mi bemol com 7ª maior, tá? E vamos conhecer a sonoridade da sua própria escala, a escala de Mi bemol maior. Vamos lá, a sugestão é a gente deixar soar cada um desses graus da escala de Mi bemol, da própria escala do acorde, para poder sentir a sonoridade de cada uma delas. Vamos lá. Primeiro. Tranquilo. É o que a gente já associa logo de cara. E agora, a nona, como é que será que soa com esse acorde? Ou seja, ela não agride o acorde, ela é uma nota estável, né? Mas a gente percebe ali caráter de tensão, né? E pode resolver ali no primeiro grau ou não, mas tem a sonoridade colorida dela, né? Vamos para agora o terceiro grau, então a nota Sol. Tranquilo, né? A terça, bem característica também, tranquilinha no lugar dela, não gera choque algum, uma nota poderosa ali do acorde. Vamos agora ver a próxima, 11ª ou a quarta. Ih, Alex, a quarta, a nota evitada, hein? E agora? Vamos lá, vamos conhecer como é que soa esse Lá bemol aí sobre o acorde de Mi bemol. Não é uma quarta evitada? Como é que a gente vai usar ela? Mas não é proibida, lembram? Vamos lá. Então a gente já viu os 3 primeiros graus, agora a quarta ou a 11ª.
Ah, olha só, que tensão bonita que ela gerou, né? É um choque forte. Ela pede a resolução ali para terça, né? Por ter esse semitom de distância aqui entre ela e a terça, o Lá bemol e o Sol. Mas uma tensão bonita ali, né? É um caráter ali de suspenso. A gente fica ali, caramba, que mensagem ele está trazendo aí? Mas quando a gente resolve, tudo se justifica e a gente pode então dosar essa tensão aí. E não é uma nota proibida, gente. A gente pode passar por ela e a gente vai fazer mais coisas aqui. Vamos conhecendo primeiro cada um desses graus aqui, cada um dessas sonoridades desse acorde, para depois ver tudo que a gente pode fazer com eles. Então, beleza, vimos primeiro grau, segundo, terceiro, a quarta temida, a quarta evitada. Viu que é evitado, mas é linda a sonoridade dela. Vamos para a quinta, que não tem muito mistério, mas vamos passar por ela, né? Vamos lá. Bom, como falei, é o som básico, todo mundo tá tranquilinho com ela, ela também tá tranquila lá no lugar dela, pode ficar ali a vida toda que não ofende ninguém, tá ali, bacaninha. Vamos pro próximo então, pra sexta, então em Mi bemol, a nota Dó. Qual é a sonoridade dela, hein? Vamos ver. Ah, beleza, olha só. Ela é uma nota de tensão, mas não é aquela tensão que, meu Deus do céu, resolve logo isso. A gente convive com ela, né? E dentro da linguagem jazzística, da bossa nova, o fraseado é uma nota muito tranquila. Eu adoro, então é muito usada. É uma nota de tensão, mas não é, meu Deus do céu, sai daí. E nem a quarta, né? Como a gente viu também. Então, beleza. Vamos terminar aqui para a gente dar continuidade ao assunto. Vamos ver, então, a sétima maior. Amiga de todos também. Todo mundo adora a sétima maior, né? Vamos lá. Bem sem mistério, né, galera? É o som básico do acorde, né? Tétrade. Então já tem ali a sétima maior. Beleza. Então, como tensões mais fortes aqui, a gente teve a nona, a 11ª ou a quarta e a sexta. Beleza. Então, aconselho sempre, né, o auxílio aí do iReal Pro, ou então para guitarrista tem aquele pedal aí de loop, grava uma base com um acorde estático assim, vá sentindo cada uma das sonoridades dessa escala, ou pode manipular, você também gravar no Reaper, também tem várias opções. No YouTube, entra no YouTube, coloca lá escala, acorde tal, tem também a base. E aí, frasear, brincar com essas notas, passar um tempo ali com elas, criar intimidade com cada uma delas. Esse é o Alex do Sapcel.